Parate. Um, dois, três. Checa as copas. Bom dia, senhora Paris. Laços para cima. Um, dois, três. Começou. Okay. Mais uma vez, primeira forma. A terceira pessoa não aprendeu, passo militar. Segunda pessoa, aliás. Lados para cima. Um, dois, três, começou. Mais uma vez, primeira forma. Laças para cima. Um, dois, três, começou. É isso mesmo, meus parabéns. Obrigado.